Associação Recreativa Esportiva São Cristóvão de Rolim de Moura esteve recebendo o deputado estadual Marcelo Cruz. Marcelo falou que é amante do esporte, inclusive criou um dos maiores campeonatos do estado de Rondônia, chamado Amadorzão, e quer trazer isso para a cidade de Rolim de Moura. Primeiramente, eu quero agradecer, né, pelo convite de algumas lideranças daqui de Rolim de Moura. Eu sou o grande incentivador do esporte. Eu fiz uma lei chamada Amadorzão em Porto Velho, onde a gente fez o maior campeonato da região norte, chamado Amadorzão. E com isso eu quero expandir esse campeonato para o estado. E a gente viu que Rolim de Moura gosta de esporte, as pessoas que são amantes do futebol. E a gente quer trazer esse campeonato também para Rolim de Moura e região. E eu tenho certeza que com isso a gente vai incentivar o esporte. Eu tenho certeza que jovens irão participar. E é isso que a gente quer. A gente quer trazer o esporte e incentivar ainda mais. Eu já fiz um compromisso, que aqui é o responsável da associação, ele me convidou para a gente participar e também ajudar no campeonato dos veteranos. Então você que é veterano, já fica ligado que com certeza daqui, nos próximos meses, vai estar acontecendo o campeonato em Rolim de Moura dos veteranos. A gente quer inaugurar o campo aqui com um campeonato veterano, mais umas 8 a 12 equipes. Isso é a conversa que a gente tem com o deputado. Inaugurar aqui a associação com um campeonato de veterano, isso é a conversa que a gente tem.